E aí, pessoal, a gente tá no supermercado e como vocês viram no título, a gente vai fazer o vídeo quem faz compra mais rápido. Ou vai ser eu ou a minha irmã. A gente vai cronometrar o tempo, quanto tempo ela faz essa lista toda de compras. É. E depois a gente vai cronometrar o tempo que eu faço essa lista toda de compras. E quem fizer em menos tempo ganha. Então, a gente tá já no início do supermercado e quem vai começar é a Tainá. E eu vou começar a cronometrar o tempo dela já já. 2, 1 e já. Vai. Feijão. Não, tá aqui. É biscoito. Não é aqui, Dayana. É aqui? Não sei, Dayana, procura. Acho que é entrando em todos os corredores. Tu nem sabe. Vai olhando. Tá olhando em todos. Não tá aqui. Obviamente. Também não tá aqui. Dayana, que é produto de limpeza. Não sei se tu tá vindo pra cá. Tu já olhou nos outros? Já. Não, olhou não. Lado do lado? Tô vendo que não vai dar muito certo. Tainá, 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 para de ficar batendo o pé. Tá fazendo muito barulho. Ó, o leite, pega o leite logo. Pega o leite logo. É um leite. Pega 4 leites. Cadê o leite aqui? Ai, cadê o leite aqui? Cadê o leite aqui? Não sei cadê o leite. É leite integral, tu lembra? É integral. Tem que pegar da... Tem que pegar... Pega... 2000 anos depois. Aqui, a gente tem que levar o próximo. O próximo vai ser ovo, pega ovo. A gente não trouxe, a gente não trouxe coisa. Caneta pra anotar. O ovo é lá. Lá no Instagram, né? Você viu? Então vai, tá perdendo teu tempo. Não sei. Vai procurar umas coisas que já estão na nossa cara. Tem que pegar também batata doce. Deve ficar por aqui, ó. Vai que o tempo tá contando. Outros. Vai, cara, que o tempo tá contando. Cuidado. Bora, agora. Pega a batata doce. Pega a batata doce, tá por aqui. Não sei. Isso aqui é batata doce, imagina aqui. Não, eu acho que isso é batata doce. Não é. Isso é batata doce? É? Isso não é batata doce? Isso é macaxeira, não esquece. Macaxeira. Nhame, coco. Vai procurando. Batata doce aqui, achei. Pega o saco, pega. Esse. Pega. Quantas? Vai, Tainá. Quantas? Não sei, uma só, eu acho. Não, pega umas 3, já que ela tá comendo muito. Tá, você não quer pegar 5? Não, Tainá, 3. Ela não come uma por dia? Uhum. É muito grande, não cabe no saco. Eu acho melhor pegar 2 só. Pega 2, vai. Rápido que o tempo tá contando. É, coloca desse jeito. Vai, vai, vai. Não sei, eu larguei a lista ali. Vai, leite já foi, biscoito, essas coisas. É. Tainá. Que vai pegando agora. É, esses, as coisas de comer. É aqui, ó. É aqui. Pega barato, não pega caro, não. Não, aí é caro, tá, né? São caros. Vem pra cá, ó. Pega esses, ó, que a gente pega. Esses. Vai, pega desse, vai, que eu não vou pegar, não. Vou pegar três. Tem que pegar é tu. Três desses. Eu vou pegar 2 desses. Não, Tainá, Tainá, calma, é muito. Não precisa desses. Pega esse, Tainá, tá perdendo tempo, Tainá. Pega desses também, ó. Pega aí pra mim, então. Ela não alcança, tá, gente? Por isso que eu tô pegando. Pega 4. 4. Depois a gente vai ter que guardar tudo, sabia, né? Uhum. Pra poder coisar. Agora é o quê? Tainá, agora... É o café e o café? Coador. O café e o coador. Café, corre, Tainá. Corre.
Aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Cuidado com os azeites, pelo amor de Deus. Mas não tem Toddy aqui. Ah, tá aqui. Não, não é café aqui, Tainá. Tá errando. Errou. Café. Aqui, café. É esse que ela, é aqui que ela pega. É esse que ela pega. É esse que ela pega. É. Vou pegar um café só. Um café? É, acho que isso aí é um café. Pega dois. Não, um café só. Tá. Café e coador. Onde fica o coador? Tá, eu vou tirar esse coador da Alissa, vai, depois a gente pega. Tá. É, agora, queijo e mussarela. Queijo e mussarela. Eu vou tirar do teu tempo, eu vou tirar do teu tempo porque vai ter que pedir. Eu vou tirar do teu tempo porque vai ter que pedir. Gente, eu vou ter que... Eu parei o tempo agora. Até na casa que o queijo e a mussarela... O queijo não, é as coisas. Tem que pedir. Por isso que eu tirei o tempo dela, senão ela vai demorar muito. 2000 anos depois. Cebola, corre. É lá no início. Para de fazer barulho, sua louca. A minha mão tá doendo. Vai cair agora. Legume. Cebola vai estar no legume, tá, né? Sim, pega o saco, vai rápido. Pega quantos? Renan, pega quatro. Pega cinco. Quatro. Cinco. Quatro. É, pega mais. Tem que pegar legumes também. É. Tem que pegar cenoura, essas coisas. Dois, fruta, verdura. Três, quatro, cinco. Foi. Pessoal, eu vou tirar do tempo da Tainá também, essas da minha irmã. As frutas, legumes, essas coisas que tem que pegar, por causa que quando eu for, não vai dar como devolver pro lugar onde que elas estavam. Então, não vai contar, entendeu? Então a gente vai pegar tudo que precisa pegar de fruta, essas coisas, porque não vai contar tempo de ninguém. Tá bom? Só essas coisas mesmo, tipo leite, essas coisas que vai valer. Agora, essas coisas que tem que pegar em saco, fruta, legume e tal, não vai valer, não deu tempo de ninguém. Então, pessoal, a gente já chegou no carro, a gente já saiu do supermercado, tudo que eu tô gravando aqui melhor. A gente fez os cálculos. É mil. Me dá um. Não. A gente fez os cálculos e eu ganhei, gente. Eu ganhei. Vocês podem ver no vídeo aí e dá pra ver que eu ganhei. Eu sou incrível, né? Não, é eu porque, ganhei gente, da Tainá. Vale. Eu ganhei não. Da Tainá. Ei, gente, não vale. Porque quando eu tava procurando, ele já sabia os cantos que era. Então era mais rápido pra ele. Mesmo assim, né? Eu ganhei com muita vantagem de tempo. Mas, gente... Eu ganhei com muita vantagem de tempo. Mas também, né, gente, ele já sabia o canto de tudo. Eu não sabia. Eu tava procurando. Você topou em fazer primeiro. Você topou em fazer primeiro. Não, eu disse... Eu ganhei. Mateus, vai você primeiro. Eu ganhei, então... Mas não vale, porque ele já sabia os cantos. Eu ganhei. Aceita, não vale, que gente. Dói menos. Não ganhei esse cartel. Pois é, então, pessoal, se inscreve no canal, dá like pra ajudar a gente a crescer. Então, não perca que amanhã tem vídeo, depois de amanhã tem vídeo, por enquanto, tá? Então, tchau.